foto está com você, querido? Não tá comigo, não tá comigo. Quem foi que saiu da sala com a foto? Quem saiu da sala com a foto foi tu. E agora? Não. Mas vamos, eu tenho memória fotográfica. Profissional. Vamos lá que eu vou pedir pra tirar uma foto pro Facebook. Olha aí a foto, ficou boa. Um monte de curtida no Facebook já. Ficou muito legal a foto. Vamos tirar mais foto. Peraí. Eu acho que aquela... ela, aquela mulher, aquela senhora. Vamos pegar ela, vamos. Ai, meu Deus! Corre, amigo! Ela fugiu da bandida. A gente falou pro chefe que ela tava morta. Vamos continuar atrás dela, então. Vamos continuar atrás dela. Precisa botar aquela bandida logo, viu? Chefe, vai ficar tão orgulhoso da gente. Vai, vamos fazer uma... Vou fazer um charquinho, velho. É ela! É ela! Não, fica de lado. Não, você é mais gordo, querido. Não, vem, gordo, você. É não, você é mais gordo. Calma, gordo! Desculpa, sobe logo! Eu não consigo! Morra, gordo! O que a gente faz agora? Tenta subir eu! Tenta subir eu, Jazzy! Tenta subir eu, querido! Gordo! Gordo também, vem! Desce, que eu tô cansando! E agora? Ai, é a bandida! Assanhada! Vocês nunca vão me pegar! Falta aqui, bandida dos infernos! Pega, bandida! Vem aqui, assanhada! Bandida! Eu já estou quase tonto, mas eu vou pegar essa bandida! Ah, meu Deus, a minha labirintite! Socorro! Cadê ela? Alô? Chefe? Nós conseguimos colocar a mão na assanhada. Sim, Jazzy está aqui. Jazzy, Richard, muito bem. Está aqui. Vou passar para ele. Hello? Sim, sim. A assanhada está presa e morta. Tchau. Jazzy, Richard. Armar uma armadilha pra ela pra gente conseguir pegar ela, viu? Eu sei. Perdemos ela mais uma vez. Eu não aguento mais.